cuidado, Lisette. Vai amarrotar o vestido. Onde você vai, mãezinha? Ao salão de beleza, meu amor. Me deixa aí com você? Não, porque você vai ficar brincando por todo o salão. Eu prometo que não vou brincar muito. Não, outro dia. Não, eu quero ir hoje. Não pode ir e não insista. Deixa sua mãe, Lisette. Ela está apressada. Venho contar o que aconteceu na minha vida nesses dias.